Salve, bora de Attack on Titan rapidão. Play. Os ingressos pra turnê dos 7 minutos acabaram. Se você não quer ouvir isso, corre, porque o primeiro show esgotou em 3 dias. É o primeiro link na descrição. Às vezes eu sinto que ainda sou o mesmo menino que observa o céu, sonhando com o mundo lá de fora. E quanto tempo mais as pessoas do lugar onde eu nasci, onde eu cresci, mudou? com medo de sair, como pássaros numa gaiola. Tá da liberdade. Apenas um toque na sua mão, pra que eu tivesse a visão de tudo que se foi eu queria ser, e das coisas horríveis que eu teria que fazer. Já é tarde demais pra eu pedir perdão, e mesmo se não seria justo. Me diga do que vale o perdão pra alguém que vai destruir o mundo. Crescia pela liberdade, algo que eu nunca tive. Se a gente matar os inimigos do outro lado do mar, será que finalmente nós seremos livres? Digo porque Ó o pensamento. mãe teve que morrer. Qual o motivo? Qualquer um pode ser, Deus ou o diabo. Basta que o mundo acredite nisso. De quem não quer ser livre, então me escute bem, me casa. É basicamente ele falando, vocês podem achar o que quiser. Eu vou ser isso aqui, ó. Sempre desprezei e odiei você, porque você não passa de uma escrava. A parte é pesada. Você não pode contra mim. Nascer um fraco e vai morrer assim. 2000 anos de sofrimento, eu vou por um fim. Então vai, levanta daí. Esqueceu o que veio fazer aqui. Não veio vingar sua irmã, feminista. por cachorro. Sendo e avançando mesmo depois de morrer. E sinto muito se que nem seu irmão te enganou. E o mundo de fora dessa ilha vai conhecer o terror. Olharem pra cima e verem o titã fundador. Caia cada uma das muralhas, e os titãs comecem a marcha pra esmagar cada canto do mundo fora dessa ilha. Pensei que ia ser tipo um bagulho de perdão, mas o bagulho tá só subindo. Até que lá fora não exista mais vida. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros. Então Exatamente. vou pagar esse mundo todo ao sol desse sol. E não desaparecer tudo e todos. Pessoas e animais e sonhos. Sim, eu me tornei o demônio. Não deixo. É sinistro essa imagem aqui, cara. Muda tudo o traço. Eu quem roubo a liberdade dos outros. Então vou esmagar esse mundo todo ao sol desse sol. Tatakai. E na prisão. Minha sobre mir também. Tatakai. Esmagar eles todos, eles não sobra ninguém. Tatakai. Parte pesada aqui, ó. Ele pega e começa a esbagaçar as crianças tudo. Tatakai. É hora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai. Ao sol desse sol. Os marleyanos e pros outros povos dos reinos humanos. O que o ódio, o preconceito, o bolso, ao longo dos anos. Foi isso que ele fez. Um demônio pra devolver o ódio pra você. Cortar esse mal pela porra da raiz. Todos que eu amo finalmente vão ser livres. Todas eu com tudo eu vou matar. E até dizer mais traição. Bom que já não quis filosofar, né? Porque nem tem explicação isso. Eu vou matar, é isso, não importa quantos que eu vou matar. Todo mundo pergunta, mas ali no final ele só faz porque faz, tá ligado? Ele tá nem aí pra quantos vai matar. Pela porra da raiz. Todos que eu amo finalmente vão ser livres. Todas eu com tudo eu vou matar. E até dizer mais traição. Vou continuar avançando em frente. Se quiserem me parar, vão ter que me fazer parar de respirar. Porque eu vou colocar um fim nesse ciclo de ódio. Eu vou horrível assim, sou só eu que posso. Pela liberdade final, destruição vou tirar. Destroços
de todos, pessoas e animais e de sonhos. Sim, eu me tornei o demônio. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros. Então vou esmagar esse mundo todo ao som do estralo. Tatakai, isso não é só sobre mim, é sobre mim também. Tatakai, esmagar eles, todos eles, até não sobra ninguém. Tatakai, hora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai, ao som do estralo. Eu achei brabo e eu não sei o que falar porque não era o que eu esperava. Pensei que ia ser tipo um bagulho, perdão, alguma coisa assim, mas ele não pediu perdão em nenhuma parte da música, só foi Tatakai, literalmente, né? Ao som do estrondo, falou mais sobre o estrondo ali, não falou nem sobre a luta do Armin. Mas eu achei foda, rapaziada. Vocês gostaram? Deixa o like, se inscreve, comenta aí.